Um haki do rei selado dentro de um robô é liberado quase 1000 anos depois. Um haki primordial, forte o suficiente para dispersar os anciões aparentemente antes invencíveis. E até mesmo traumatizar Imusama. Esse é o poder de Joy Boy, quer dizer, um pequeno fragmento dele. Finalmente, temos uma das maiores revelações de todo One Piece. E ela é uma das coisas mais insanas que eu já li na minha vida. Quer saber tudo sobre Joy Boy, o primeiro pirata? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou do Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Tão bem. Vou lhe perguntar, eu já sei que vocês estão bem. Melhor capítulo da história. Duvido você falar que não é. É o melhor capítulo da história dessa série que a gente ama tanto. Finalmente Joy Boy surge. Uma silhueta misteriosa. E esse haki do rei aí. Que haki é esse? Desata o nó de vídeo céu? Como assim? Sem dúvidas, o pico máximo de poder. Tem muita coisa nesse vídeo. Sério, assiste até o final que você vai se surpreender. Se você é novo aqui no canal, assiste aí na maciota. Mas acho que você vai ficar empolgado e vai até se inscrever no final do vídeo. Se você é da pior geração, dispara um hackzão desse aí no botão do like para dar uma força com esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre o One Piece 1122. Então vamos lá, pior geração. Tentando conter empolgação, mas tá difícil, né? Vamos falar um pouquinho aqui dessa história de capa, que é um pedido de fã, mas não é qualquer fã, é um fã especial. O Oda desenhou Smoker em homenagem a Kohei Horikoshi, o autor de My Hero Academia, que mandou, olha só que legal, esse mesmo desenho para o Oda como um fã 22 anos atrás. E o Oda, ele refez a arte de Horikoshi, que ele enviou quando era uma criança, para comemorar a conclusão da série My Hero Academia, o que eu achei muito legal por parte de Eiichiro Oda. Já o capítulo começa com algumas reações das pessoas ao redor do mundo, como o Dressrosa. Vemos que os cidadãos estão preocupados com a possibilidade de que os seus países afundem no mar, enquanto os piratas, pelo contrário, estão empolgados, entusiasmados com a possibilidade deles dominarem o mundo. No hospital da marinha, temos Kobe, que se lembra de uma época em seu passado, quando ele conversou com Luffy sobre o que significava ser o rei dos piratas. E apesar de tudo isso, Kobe está determinado a deter Luffy. Ele jura a si mesmo que precisa acabar com o sonho de Monkey D. Luffy. E é assim, né, galera, a fala dele é bem curiosa, porque de todos os... Cara, acabou tomando um pau em Hachinozu, né? Mas de todos os piratas, o Kobe cita especificamente o Luffy, que ele sabe que é uma boa pessoa. Mas assim, o significado dessa sua fala tem um peso e tanto para a narrativa da história. Porque Luffy e o Kobe, eles se opõem desde que o Kobe disse que iria se juntar à marinha. Quando eles se encontraram em Water 7, o Kobe disse que se tornaria um almirante apenas para capturar o Luffy. Durante a guerra de Marineford, o Kobe tentou impedir o Luffy de salvar o seu irmão Ace. Então, eles estão destinados a entrarem em conflito desde o início, assim como Garp e Roger dessa era. Mesmo que Kobe goste de Luffy, ele ainda é um oficial da marinha que não quer que um pirata determine o destino do mundo. Claro que na nossa visão, o Luffy não é esse monstro aterrorizante. Na verdade, ele trouxe muito mais liberdade para as ilhas que ele visitou do que os próprios marinheiros ou o governo mundial durante toda a série. Até o Fujitora apostou no chapéu de palha e no seu sorriso. Por quê? Ninguém mais iria conseguir libertar Dressrosa a não ser o próprio Luffy. E ele salvou muitos dessa opressão. Então por que o Kobe parece estar sendo aqui meio babaca de repente, quer impedir o sonho do Luffy? Porque ele vê o Luffy como a principal ameaça para obter o tesouro One Piece. E o que ele diz aqui tem muito a ver com a revelação atual da mensagem do Dr. Vegapunk, que ainda é muito ambígua aos olhos do mundo. Encontrar o One Piece liberaria armas ancestrais. Então é razoável pensar que ele não quer que isso aconteça junto com todos os marinheiros que são justos. Então fica bem legal que o Kobe escuta que o mundo está afundando, que há armas que ajudarão a destruir o mundo e que a única maneira de parar isso é parar o pirata que vai chegar primeiro no tesouro One Piece. E o pensamento do Kobe é: bem, obviamente eu tenho que parar o Luffy. Isso mostra o quão confiante ele está no seu amigo. Há todos esses jogadores poderosos na corrida pelo tesouro lendário, mas ele ainda acredita que o resultado bem mais provável é Luffy
no topo de todos eles. Vamos para a ilha Caraibari, onde o Buggy fala com seus subordinados. E ele grita aos seus homens: que o mundo será meu? Não sejam tolos, será nós. Todos os membros da Cross Guild torcem por Buggy, enquanto o Crocodile, com raiva, ordena que ele volte para dentro e fala: se senta. Eu adoro a Cross Guild, é uma das melhores adições de fim de jogo que o Oda colocou. Além disso, o Buggy parece ter realmente aí se apoiado nessa sua habilidade de inspirar as pessoas. Essa fala foi absolutamente perfeita. Mudamos para Catarina Devon e Van Algur navegando de volta para Hachinozu. Devon chama Tite para falar sobre o Caribou e se deve matá-lo agora. Mas o Barba Negra ri e diz para levar Caribou. Ele quer escutar essas informações, se são importantes mesmo. Caribou, galera, ele sabe sobre duas armas ancestrais. Uma é Pluton e outra é Poseidon. O que eu acho que vai acontecer aqui é: Barba Negra vai pegar o navio Pluton do país de Wano. E por que eu penso isso? Porque tem muita bandeira negra ao longo da série. Primeiro, as plantas de Pluton continuam sendo guardadas por séculos para o caso do navio original cair em mãos erradas. Ou seja, esse prenúncio ele vem desde Water 7 e Oda não vai ignorar isso. E claro, as barreiras de Wano que protegem Pluton, Barba Negra pode definitivamente destruir elas com sua fruta do terremoto. Tematicamente, faz muito sentido que no final tenhamos Imu com Uranus, Barba Negra com Pluton e Luffy com Poseidon. Cada um com uma arma ancestral e Luffy tendo que reaver todas elas para usar a totalidade do tesouro One Piece. Mas bem, voltamos à ilha de Egghead e a mensagem do Vegapunk continua. E ele diz: essa é a verdade, Joy Boy. Enquanto o Vegapunk fala, o Arcury ataca o robô Emmett novamente. Só que desta vez o Dendemushi especial é destruído e a transmissão do Dr. Vegapunk termina abruptamente. Muito possivelmente, o Vegapunk ia revelar aqui que o tesouro One Piece é o tesouro de Joy Boy. Lembrem que o mundo de One Piece todo acha que o tesouro lendário são as riquezas que o Roger deixou na última ilha. Eles não sabem que já tinha algo lá quando o Roger chegou. O Nuzuru continua perseguindo o Thousand Sunny. Foi isso que o Zorão notou no capítulo anterior. Lembra que o Zoro ficou meio atento ali. Já o Saturno está na costa se regenerando dos danos causados pelo ataque combinado do Luffy e da Bonnie. E em uma cena épica temos Júpiter, Mercúrio e Vênus prestes a atacar juntos, todos em direção ao navio de Elbaf e ao Thousand Sunny, que está quase pousando no mar. Mas então o robô Emmett pega algo que estava na sua cintura e então ele pensa em Joy Boy. Emmett mais uma vez pede desculpas a essa figura lendária. Ele então diz que não é possível ele ainda estar vivo, mas que Luffy, esse garoto, se parece tanto com Joy Boy. E mais uma vez ele se desculpa, tudo por não ter conseguido tornar Joy Boy rei. Peraí, rei do que, Emmett? Rei do que? Termina. Isso é extremamente importante, galera. Olha só, Joy Boy é o primeiro pirata. Eu duvido que ele almejou ser rei pirata, dado que naquela época você devia ter apenas um punhado de piratas aí na área, certo? O que agora confunde bastante e na minha opinião reforça muito é que Joy Boy queria ser o rei do mundo. E isso é muito impactante quando você se lembra que é o sonho de Rock, Dizzy Beck e Barba Negra. Lembrando que o sonho real do Luffy, que a gente ainda não sabe qual é, é, nesse tempo, ser rei pirata é apenas um meio para alcançar seu objetivo final. Então isso é legal, porque pode ser que os demais caóticos, como Rocks e Teach, possam achar que realmente eles são herdeiros do mundo e de tudo que o reino antigo tinha a oferecer. E o sonho real do Luffy, olha só, também pode acabar sendo ser rei do mundo. Mas pra quê, se o Luffy não se importa com títulos? Talvez para tornar a pirataria algo que as pessoas do mundo vejam como o ápice da liberdade, né? Pro Luffy nada é mais libertador do que ser um pirata. Talvez ele queira que o mundo veja isso com seus próprios olhos. De qualquer forma, Joy Boy querendo ser rei e isso flertar com ser rei do mundo é simplesmente fantástico, tá bom? Muito legal isso aqui, galera. Voltando ao robô, Emmett pergunta qual o nome
dessa figura que lembra tanto Joy Boy. E Luffy grita seu clássico bordão: eu sou o Monkey D. Luffy e eu serei o próximo rei dos piratas. E aqui o fato mais importante é o robô reagir ao D. Ele reconhece isso. Talvez o próprio Emmett carregue um consigo, mas o ponto importante, ele não reconhece o nome Monkey. E isso pode tirar da jogada Joy Boy ser desta família, né? Por fim, Emmett puxa algo da sua cintura, um laço, fazendo com que o nó de uma corda se desamarrasse. E de repente, meus amigos, uma infinidade de raios negros começam a sair do corpo do robô Emmett. Quase todos os marinheiros desmaiam em seus navios de guerra. Luffy fica chocado ao notar que é haki do rei. Emmett agradece a Luffy por permitir escutar novamente um ritmo tão nostálgico de um coração que ele escutou há muito tempo. Em uma cena épica, isso aqui é muito absurdo, galera. Não dá. Vemos a maior explosão de haki do rei que essa série já mostrou. Emmett desencadeou uma enorme explosão de haki do rei que afetou toda a ilha de Egghead. E além dela, de um plano muito distante do mar, vemos como uma infinidade de raios negros gigantescos saem da ilha e passam pelo mar agitado por vários quilômetros e... Uau! Tô arrepiado. Isso aqui é simplesmente a cena mais épica de Egghead desse ano, talvez de todo o One Piece, galera. O céu se dividiu com o haki do rei armazenado em uma corda. Vocês têm noção? Só vimos isso acontecer quando duas potências se chocavam: Shanks e Barba Branca, Barba Branca, Iggy Roger, Big Mom e Kaido, o Luffy e o Kaido. Agora, isso aqui é o haki de uma pessoa, preso em uma corda. Eu tô arrepiado, emocionado, uma mistura de emoções. O robô em seu ataque final não usou laser, não usou mísseis, ele usou o haki do rei, o poder mais insano de toda a série, convenhamos, isso aqui é incalculável. É tão insanamente poderoso que um pouco dele liberado séculos depois foi suficiente para derrubar não só todos os marinheiros abaixo de vice-almirante, mas mais ainda, fazer desaparecer instantaneamente os quatro anciões que estavam atacando. Sim, os Gorosei são obliterados. Como assim? Sabe o que é legal? Ninguém mais escuta o Emmett falando. É voz de todas as coisas. Então, bem antes dos quatro anciões serem atingidos pelo ataque de haki, todos escutam apenas o Luffy gritando: eu sou o Monkey D. Luffy, o homem que vai ser o próximo rei dos piratas. E então, puff, eles são atirados para longe. Eu acho que o mundo vai acreditar que essa explosão de haki foi do Luffy. Literalmente, a última coisa que esses marinheiros vão se lembrar quando acordarem é a fala do Luffy. Bom, os membros do Gorosei que estavam na ilha são jogados fora e retornam à sua forma humana pelo ataque de Emmett. E depois disso vemos que Júpiter, Mercúrio e Vênus são devolvidos a Mary Joyce lá na sala da autoridade. Vemos também que São Marte já estava lá quando eles chegaram. O Marte foi devolvido a Mary Joyce pelo aquele ataque do Luffy combinado com a Bonnie. Lembram que jogou ele pra longe? Agora sim, para deixar tudo mais épico, na sala das flores em Mary Joyce, vemos que o Imu está gritando, de joelhos no chão. Entre dor e arfadas de ar, uma única palavra é dita por Imu: Joy Boy. Esse foi o haki de Joy Boy. Um poder ancestral tão imenso que nos mostra algo que nunca vimos. O pico máximo de poder de One Piece finalmente é revelado. E é muito louco isso, galera. Primeiro assim, vamos tirar algumas dúvidas aqui, né? O fato de Saturno ainda estar em Egghead e o Marte já estar com os outros Gorosei significa que a explosão de haki do Conquistador, ou você se afastar muito, talvez quebre a técnica de invocação que o Saturno usou para trazer os outros Gorosei. Agora, temos duas opções aqui. O haki de Joy Boy é tão forte e único que Imu sentiu e soube quem era ele, mesmo a milhares de quilômetros de distância, o que eu acho quase impossível. Convenhamos, né, galera? Egghead está a milhares de quilômetros de Mary Joyce. E se lembrem, né? Ainda está a 10 mil metros de altura. Então não acho que o haki chegaria lá. Então nos deixa uma única opção viável: os poderes do Gorosei estão ligados diretamente a Imusama de alguma forma. E foi ele quem recebeu a paulada desse haki de Joy Boy. Por isso ele reconheceu de quem era e também grita. Pode ser de dor, como pode ser de choque,
por reconhecer um haki antigo de um velho inimigo. E Mu está definitivamente conectado aos anciões. E essa é a principal razão pela qual ele acabou sentindo isso. O haki não chegou a Mary Joyce sozinho. E o que reforça aí nossa velha teoria de que os Gorosei são apenas uma versão diferente dos satélites do Dr. Vegapunk. Haki transcende tudo. Essa declaração do Kaido tem tanto potencial agora, né? Gorosei recuando e Musama gritando. Mal posso esperar para ver Joy Boy no século perdido. Ah, uma curiosidade menor. Você pode se perguntar quem é essa pessoa que está com o Musama. É uma mulher, tá bom, galera? Pelo menos no anime é voz de uma mulher. E ela surge também na Reverie pela primeira vez. Curiosamente, o anime adicionou essa mulher usando algo bem característico. Um chapéu de palha. Legal pra caramba isso daqui, né? Mas bem, provavelmente é apenas um servo que Musama tem, porque eles são governantes do mundo e o Gorosei não pode ficar atendendo todas as suas necessidades o tempo todo. Então faz sentido ter alguém próximo a Imu para cuidar das coisas que ele precisa. Agora vamos falar do que importa, vamos falar mais um pouquinho dessa explosão desse haki primordial aí. Joy Boy guardou o haki em um nó de vento, lembram disso? Possivelmente não, até sair esse capítulo. O mais louco é que essa coisa do nó não surgiu do nada. Podemos não saber que você pode armazenar haki nele até esse ponto. Mas já sabíamos sobre o nó de vento desde o capítulo 523, lançado há 16 anos atrás. Conhecemos esse nó no timeskip da Nami em Ueteria. O nó de vento é uma corda com propriedades de criação de vento que acaba sendo amarrada 3 vezes. Desatar um nó resulta em uma brisa leve. Desatar um segundo nó traz um vento forte. Desatar o último nó invoca uma tempestade. Como a que vimos aqui, né? Será que é esse significado da tempestade que os D trazem? Mais ainda, Imusama fala que os D de hoje são apenas cascas vazias. Será que quando eles forem preenchidos, eles vão conseguir usar na totalidade o haki do rei que Joy Boy também possuía? Bom, vendo que Emmett desdobrou um nó para liberar o haki armazenado, isto realmente acaba também me lembrando que esse seja apenas mais um exemplo das tecnologias futuras do reino antigo que acabou sendo salva nas nuvens do governo mundial. Curiosamente, o Ueteria é a primeira ilha artificial da série. E o Haredas, o velhinho que fica lá, ele é um Birkan. Legal, né? Agora sabemos também que a tecnologia do nó de vento de Ueteria faz parte da tecnologia do reino antigo. E com isso os pedaços começam a se unir. Vale lembrar também que tem o mesmo princípio usado nos Tony de Aos. Lembram? Esses dias mesmo eu falei em algum vídeo, acho que foi no SBS, em como eu esperava que o Oda não esquecesse os de Aos, porque eu acho um conceito muito interessante para ser deixado de lado, né? O fato do nó de haki surgir me deixa feliz que talvez veremos como essas coisas se conectam. Voltando à cena do capítulo, o Thousand Sunny finalmente cai no mar. Imediatamente sai da ilha de Egghead ao lado do navio dos gigantes de Elbaf. Todos em ambos os navios estão em estado de choque, se perguntando para onde foram aqueles monstros que estavam atacando eles. Os gigantes também estão confusos, perguntando-se como um robô poderia ter utilizado haki, já que somente coisas vivas podem. E por que esse haki fez o Gorosei desaparecer? Na costa de Egghead, vemos os restos de Emmett no solo. Na frente dele, Saturno. Você pode também se perguntar aqui como o haki dispensou todos os Gorosei, menos o Saturno que ficou ali. É porque, galera, o Gorosei nunca esteve realmente na ilha. Era apenas uma projeção, tá? O Saturno chegou fisicamente em um navio. E ele acabou fazendo aquele ritual de invocação. Ele deve ficar aqui, claro, também para levar Mother Flame e York Vegapunk. No ápice de tudo, temos um flashback. E que flashback, né? Porque nele vemos Joy Boy e Emmett. E se passa vários séculos antes. Sim, a silhueta de Joy Boy finalmente é revelada. E ele tem o chapéu de palha. Isso aqui é muito legal, galera. Pô, fala sério. Quantos anos não teorizamos que o chapéu do Luffy poderia ser de Joy Boy? Isso é muito legal, né? Isso aqui também dá mais valor a algumas teorias pessoais que eu tenho. Que o chapéu do Luffy é a chave para Laugh Tale. E que o chapéu de palha gigante de Mary Joyce pertenceu à Nika original, a divindade
dos gigantes. Mas ainda assim, será que Joy Boy deixou resquícios do seu haki no chapéu de palha, assim como ele deixou no nó? Vai ser assim que a chave de Laugh Tale vai ser usada? Bom, Joy Boy está conversando com Emmett, sentado no topo do que parece um edifício em uma ilha. Embora Joy Boy ainda esteja nas sombras, podemos ver que ele está usando o característico chapéu de palha e uma capa, assim como o Luffy utilizou em Onigashima. Emmett, por sua vez, usa roupas bem parecidas com as dos gigantes. Joy Boy então diz: escute, Emmett, quando chegar a hora, eu amarrei meu haki mais poderoso dentro do seu corpo. E algum dia eu morrerei, mas você viverá muito mais do que eu. E chegará então um dia que eu não poderei mais ir em seu auxílio. Quando sua vida ou a vida das pessoas que você deseja proteger estiverem em perigo, então você saberá que chegou a hora. Quando chegar a hora, desate o nó. Emmett pergunta então se, quando chegar essa hora, Joy Boy virá ajudar. E a lenda apenas responde: é isso, virei proteger você do passado como sempre fiz. Muito legal, cara. No presente, Emmett ri, feliz ao perceber que ele nunca esteve só durante todos esses séculos. Então, as luzes nos olhos de Emmett se apagam. Que capítulo, galera. Pô, fala assim, me arrepiei, tô emocionado. Olha, eu tive pouco tempo com Emmett, mas eu me emocionei aqui com a cena do robô. Vou ser sincero pra vocês, essa mensagem dele não estar sozinho é insana, né? Também se conecta muito com o conceito do haki tá ligado ao espírito. Joy Boy sempre esteve ali com ele. Agora esse haki pode ser armazenado. E olha só que legal. Como ele pode existir por vários séculos após a morte do usuário sem perder sua potência, a vontade herdada viajando através das eras assume então um novo significado, né? Lembra também que algo parecido aconteceu com a espada Eima? Kaido sentiu o haki de Oden vindo da espada. Talvez comprimir e armazenar haki seja como se transforma uma espada em uma lâmina negra. Então Eima já tem um pouco armazenado nela, mas não foi totalmente concluído. E o Zorão vai completar ela. Pode ser a explicação também pela qual os poneglyphs são indestrutíveis. É porque eles têm um haki poderoso armazenado neles. E não há nada que possam fazer para liberar isso de dentro das pedras, diferente do nó de corda que você pode desatar. Agora falando um pouquinho da cena, tá? Joy Boy está em cima de um poneglyph aqui. Então galera, olha só. Ele parece quase do tamanho do Emmett se for um poneglyph, né? E o Emmett é diversas vezes maior que um gigante comum. Ele é quase do tamanho do Ors, um gigante malinho. Eu tenho a sensação de que é um edifício, tá? Mas em One Piece tamanho é subjetivo. Ainda mais com silhuetas em jogo. Talvez o que vemos aqui pode sim ser um poneglyph, mas aí não seria qualquer um. Pode ser o Rio Poneglyph. O Poneglyph de Laugh Tale. Será que estamos vendo Laugh Tale? Ou talvez é só a Ilha do Gaimon? Pode ser a Ilha do Gaimon também. Tá no topo onde estavam os baús do tesouro, né? Considerando que o Oda falou sobre como um personagem com tapa-olho iria aparecer no final da série, né? Eu já tinha cantado essa bola pra vocês anos atrás, né? Eu acho que isso solidifica ainda mais essa teoria de ser Joy Boy o pirata de um olho só. E seria bem legal, né? Aqui parece inclusive que ele tem uma perna de pau e uma prótese na mão. Só ia deixar seu visual mais irado. Eu confesso que eu gostaria bastante. Outro detalhe: Emmett vestido com roupas de Elbaf. No entanto, não é isso que é interessante. O que chama mais atenção aqui é que no braço do Emmett tem um X. O mesmo X que vimos Vivi os chapéus de palha fazer quando se separaram em Arabasta. Talvez seja apenas uma coincidência, Oda flertando com alguma coisa. Mas seria legal se Emmett e Joy Boy estivessem realmente se separando aqui. E esse painel traz esse detalhe para relembrar um motivo de qual Luffy e Vivi fizeram a mesma coisa. Agora sim, eu fiz uma teoria já tem um tempo do real significado desse X, tá bom galera? Eu acho que vou acabar acertando também, tomara. Vamos lá, em Arabasta, e vou lembrar aqui para vocês, em Arabasta, o Luffy e a tripulação decidiu que um X seria um bom símbolo para identificar a camaradagem, o companheirismo dele. A Nami pergunta por quê? E a resposta parece simples: é porque eles são piratas. Mas por que um X seria um bom símbolo para piratas? O Usopp diz que os X originalmente significavam uma ameaça de morte.
Percebem aonde podemos chegar com tudo isso aqui? Piratas e o X são um e o mesmo por causa de Joy Boy, o primeiro pirata. Ele foi a primeira pessoa a tentar conquistar o mar, de ser o mais livre, de se tornar o rei de alguma coisa. E ele criou a primeira tripulação pirata. Eu creio que o clã D são descendentes direto da tripulação original de Joy Boy. E creio que os Nakamas de Joy Boy fizeram a mesma coisa que o Luffy e a Vivi fizeram em Arabasta, para solidificar a sua camaradagem. E Joy Boy usou o quê? Um X. Porque o X não apenas marca o tesouro, ele está na bandeira, na sua Jolly Roger. Então, para Joy Boy esconder e codificar esse companheirismo entre piratas com sua tripulação, temos o X. Mas com o passar do tempo, ela ganhou outras conotações, outros tons de marca de morte, por conta de piratas que brotaram de todos os cantos. Só que esses piratas nunca, nunca entenderam o real significado disso. Apenas Luffy acabou revivendo isso sem nem saber. O símbolo dos companheiros, o símbolo de Joy Boy. Legal, né? Agora temos dúvidas pra caramba, né? O Joy Boy tinha todo esse haki insano, fruta de Nika desperta, todos os aliados ao redor do mundo, tecnologia super avançada, e ainda assim acabou derrotado. Deve ter algum truque, uma traição, uma armadilha que alguém fez aí com a tripulação de Joy Boy, que eles não pudessem estar juntos dele. Por isso eles ficam pedindo desculpa, né? Talvez Imu tenha conseguido isolar Joy Boy dos outros de alguma forma. Outra coisa, Joy Boy prevendo 900 anos no futuro e dizendo que ele viria do passado para proteger Emmett. As teorias sobre Joy Boy ser Luffy, que fez uma viagem no tempo, ganham mais força a partir de agora, hein? Apesar que, na minha humilde opinião, minha interpretação é um pouquinho mais pé no chão. Eu acho aqui que o Joy Boy, ele sabia que o robô viveria muito mais do que ele, porque ele é de metal. Ele apenas deixou um presente para quando não estivesse mais lá com o seu companheiro. De qualquer forma, isso está praticamente confirmando que Joy Boy é o quê? Um monstro absoluto. É uma loucura que apenas o seu haki selado por 800 anos após sua morte tenha feito com os Gorosei o que nem Luffy conseguiu fazer. O que é mais louco ainda é que Imu conseguiu sentir esse haki de tão longe. Luffy está programado para superar os dois. Então, isto me faz pensar o quão insano de forte o Luffy vai se tornar. Mas ainda não é sua hora. Por enquanto, saúdem o maior de todos. Saúdem o primeiro rei pirata, Joy Boy. Cara, que capítulo insano. Insano, esse capítulo é brilhante. Assim, me arrepiei, me emocionei. Eu fiz live ontem, me emocionei e arrepiei, li de novo. Cada leitura é simplesmente fantástica. É porque é muito tempo de espera, né, galera? Parece que você descarrega tudo aquilo. Ah, o chapéu é do Joy Boy. E muitas pessoas nem estão comentando isso porque já tinham ligado isso na mente, mas não tínhamos confirmação. É a mesma coisa, lá o Fitei e o Reino Antigo são a mesma coisa, a gente não sabe, a gente só conecta que são os mesmos, de repente são coisas separadas. Você vê aqui o Ethereum, uma ilha artificial que tem resquícios da tecnologia do Reino Antigo. Como? Talvez o Reino Antigo tenha se fragmentado pelo mundo. Legal pra caramba, né? E Joy Boy, esse haki não dá. Não dá, não dá. Um nó dividir o céu? Não dá, galera, me desculpa, mas esse aqui é o ápice do poder. Esse é o ápice de One Piece. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tanto que gostaram desse capítulo. Se gostou, deixa o like. Até a próxima, valeu por assistirem. Fui!